O José fica em São Bonita. Agora nós temos iluminação. Agora nós temos. Agora as pindolas vai quebrar agora. Olha tudo tá cheio. Agora aqui tá nada pindola, vamos fazer fumaça. Vadinha quer sentar, Quer sentar, quer sentar. Tropa, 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 tropa. É a sexta Bahia mais top do Brasil! Eu vou aqui! Você sabe, não vou perguntar. Mesmo se você olha, sabe que eu vou tentar. Os velhos vão pegar! Deixa ele lá, não pode. Eu vou em São Marcelo, eu não vou na foguete. Ele só fica comigo aqui até de manhã. Que você não pode, São Marcelo, eu não vou na foguete. Tá mais sentado desse jeito aí. Bora, velho, deixa que eu sou! Daqui a pouco eu tô sendo tornado no baile! Eu vou dar pro dinheiro, te entrego. Sacude da puta! Daqui a pouquinho o bicho pega! Chovendo ponto aí, qualquer coisa. É só avisar, tá? Aqui tá só no pique, tá só começando. Se tiver uma terreira aí, pode trazer, tá? Daqui a pouquinho tem descombinado. Caminhão tornado. Caminhão tornado Prime! Olha esse comidor! O show! Vamos dançar! Oh my God! O DJ Marcos Pacheco arrebentando. Alô, Rio do Meio, DJ Marco. eu não venho mais. Eita, mano, o bagulho vai doidar! Chama no brinco! Já vem descobrindo! É o DJ Gug e o Piré e os caras do Noite do comando! Ai, pressura, olha!